Ó, tô de saída, toma conta da casa, viu? Não esquece de arrumar aquela zona que tá no teu quarto, passa um paninho no chão e tira o frango do congelador. Você não esquece, viu, Lohane? Tá bom? Tá bom? Tá. Olha, chega, tá pálida, parecendo um cadáver. Vai viver, menina, tomar um sol, que isso? Amiga, cheguei, tô aqui na frente. Pode entrar. Cheguei. Ai, como você tá radiante, amiga. Olha o brilho. Para, amiga. Você que tá linda, velho. Somos. E aí, sua mãe saiu? Saiu? Ai, então a casa é nossa? Sim, a tarde toda. Amiga, você quer um suco, um café, uma água, alguma coisa? Ai, eu quero um suco. Tem de melancia? Vou lá preparar pra você, menina. Pera aí. Ai.